diretor. Agora podem ir para a sala para fazer a prova. Vamos! Nossa! A gente chegou muito atrasada! Verdade, vamos subir para a sala. Professoras malucas. Toda a escola ficou maluca. E o diretor decidiu reverter o antídoto. Eu tenho que fazer um plano para deixar todas as pessoas normais de novo. Eu acho que agora vai dar certo. Consegui. O que você fez?
dedicado a todos os professores que nós já deixamos malucos. Eu acho que está na hora de você ficar maluco também. E de você aí que está assistindo, prepare-se para ficar doidinho da Sim. Thank you.